Ei, chefe, tem um minuto? Muito bem. Pisa fundo antes de abrir a janela de parada. Ok. Distância para o carro de trás. 4,8 segundos. Mais um pit stop aqui em Suzuka. Aiden Jackson entrando, fazendo uma corrida sólida hoje. E a Corner Sport precisa muito de bons resultados. Mas aí não! Isso era o que eles menos precisavam, Anthony! Olha o caos nesse box! Com certeza, o carro só tem 3 rodas no momento, David. O Aiden Jackson está desesperado e o pneu que faltava acaba de chegar. Quanto tempo esperando no cockpit? O que está acontecendo com a Corner Sport? O pneu saiu do box e finalmente foi colocado. O Jackson está de volta à corrida, mas perderam muito tempo no pit. Isso vai custar caro para eles. O que aconteceu? Quantas posições eu perdi? Não se preocupe com isso. Aiden, se concentre na corrida. Nós vamos recuperar. Não aguento mais! Ultrapassagem.
certo, você está entre os 10 melhores. A diferença à frente é de 6,5 segundos. A distância do companheiro de equipe à sua frente é de 8,4 segundos. Combustível para cerca de 5 voltas. Algumas informações sobre o Sainz. Ele está com um problema no carro. Vai ficar lento.
combustível para cerca de 3 voltas. Muito bom, uma posição à frente. A diferença com o carro da frente é de 2,7 segundos. Última volta começou. Última volta. Combustível para apenas uma volta. A diferença de tempo para o carro da frente é de 4,9 segundos. Certo. Aproveite a borracha e traga o carro para casa. Apertado demais para gravar quem vai levantar o troféu. Mas por outro lado, você entende as frustrações do Jackson, não é, Anthony? Sim, tiveram problemas com o carro durante toda a temporada e lambança nos boxes hoje. A Conner Sport não deve estar nada contente. Foi o pit stop mais longo da temporada. Com certeza nenhuma equipe quer deter esse recorde. Os pilotos se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull. Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida.
Parabéns para a equipe. Aiden, tenho certeza de que você já sabe o que vou perguntar. Aquela parada no box foi um tremendo desastre. O que aconteceu? Ah, a gente sabe que toda corrida tem seus pormenores, Natalie. O difícil é saber quando eles vão acontecer. Então, só nos resta lidar com eles. Se virmos pelo lado positivo, um erro como o de hoje significa que os boxes vão funcionar como um relógio daqui pra frente. Há um boato nas redes sociais sobre um possível tratamento preferencial ao Devon na equipe. Há um fundo de verdade nisso ou não passa de uma suposição injusta? Eu prefiro não comentar sobre isso. Que cada um tire suas próprias conclusões. Problemas com o carro. A batida entre você e o Devon. E agora, a confusão no pit stop. Vemos um problema atrás do outro na Cornersport. Houve alguma conversa sobre a composição da equipe na temporada que vem, considerando a sua relação um pouco conturbada com o Devon? Claro, ando pensando na próxima temporada. Mas quem sabe o que o futuro reserva? No momento, tudo gira em torno da Cornersport e de somar o máximo de pontos possíveis. E, pra acabar, uma pergunta de bastidores. Dizem que você vai participar do próximo filme da saga Zona de Aceleração. Pode comentar sobre isso? Ah, sim. É algo que me deixou muito animado e eu mal posso esperar para ver qual será a minha participação no filme. Eles me ligaram para oferecer um papel e acho que vai ser divertido. Eu tô ansioso. Agradeço pela atenção. Fala comigo. Sobre o quê? Você viu a corrida? Não tem muito o que falar. Achei que desabafar faria bem pra você. E pra quê? Qual é o sentido? Desperdiçar energia? Se não é o carro, é a equipe. Parece que ninguém aqui se importa com o meu esforço. É por isso que você precisa se doar ainda mais. Olha, prometi ficar quieto, mas... as três grandes estão de olho, Aiden. E? Elas já nos contataram. Pode ser que haja alguma negociação de última hora, mas... preste atenção. Não conte pra ninguém, ok? Ah, pode deixar. Sem dúvida haverá alguma disputa. Você tem contrato por mais uma temporada, mas notaram sua determinação. Uau! Eu não sei o que dizer. Não diga nada. Você nem deveria saber disso. Odeio admitir, mas a Cornersport está ficando pequena pra você, Aiden. Só... peço um favor. Sim, diga. Preciso que você seja o mais agressivo que puder na pista antes de perder você para uma equipe melhor. Pode fazer isso por mim? É claro, sem problemas. Bom, garoto. Já sabe, estou aqui quando precisar. Até logo.
viu, né? No pit stop. Como eu devo encarar isso? Eu sei. Só quero uma chance pra provar o que eu posso fazer. Em alto nível. Eu mereço. Ouvi que podem ter interesse. Eu não posso continuar aqui. Ok. E o que você faria? E qual foi seu conselho pra ele? Olha, eu falei pra ele se acalmar. Esperar o fim da temporada e daí ir pra última reunião. Pra ver se mudava de ideia. E onde você estava nesse momento? Ocupado, preparando a última corrida da temporada de Fórmula 2 da Cali.